Pra quem não tem propósito de vida na tua vida, pra quem não sabe o sentido da sua vida, acabou de ganhar um. Hoje a gente vai falar sobre como você descobre o seu propósito de vida para 2023. A gente vai descer pelos quatro níveis do propósito. A gente vai começar lá do primeiro nível, vai chegar até o quarto nível de propósito. E aí você vai entender por que que você não descobre o seu propósito de vida. Como que você descobre conectando com os níveis anteriores. E, enfim, vamos falar disso aqui agora. We'll be right back.